Para falar pro pessoal que a gente vai gravar. Então tá, gente. Vai ser bem rápido, tá? Não vai ser muito extenso, não. Mas é que assim, como teve bastante gente que pediu, que conversou, daí eu conversei com o Alan, ele também achou bacana. Aí nós chegamos nessa ideia aqui, ó. Então a gente faria meio que uma imersão, seriam 5 dias, uma vez por mês, a princípio, nos sábados, que foram os dias que teve mais votação. E aí separaria cada dia para estudar um tema, com prática e teoria, mas mais prática do que teoria. Aí, por exemplo, no primeiro dia, essa ordem a gente pode mudar também conforme for a necessidade, mas eu pensei que essa ordem pode ser legal. A gente começa com o Canva, e aí no Canva a gente vai fazer bastante coisa junto, a gente pode criar logomarca junto, fazer post, editar vídeo, falar sobre cores, sobre identidade visual. Aí no segundo dia a gente pode fazer meio que uma oficina de fotografia e vídeo, então a gente tiraria fotos junto, gravaria vídeos juntos. Editaria a foto, editaria o vídeo, faria mais edições no CapCut para entender como é que faz, como é que coloca a legenda, como é que edita, corta, põe efeito. No terceiro dia a gente faria uma, assim, falaria mais sobre o Instagram propriamente dito mesmo, que seria, por exemplo, a gente falar de criação de. Depois eu vou falar mais dia por dia, assim, mais especificamente que vai ter. Mas sim, dar uma varrida mesmo no Insta, sabe? Por exemplo, falar de TBT, falar do que é, como é que você faz post com meme, essas coisas, fazer calendário de conteúdo, usar a ferramenta do próprio Insta. No quarto dia a gente falaria sobre impulsionamento, caso ninguém, alguém não saiba o que é, não conheça, é quando você paga para o Google ou para o Insta ou para o Face para eles divulgarem. E no último dia, que de repente a gente pode até trocar esse aí, pode ser o primeiro, de repente, a gente pode conversar melhor depois. Seria para a gente falar de ferramenta para estruturar o negócio. Vou mostrar aqui agora mais detalhadamente. Bom, então, por exemplo, aqui na imersão do Canva, a gente pode falar sobre. A gente pode mexer, vai mexer, vou mexer junto no Canva. Vamos fazer edição de post, edição de vídeo. Vamos fazer umas criações de logomarca. A gente pode também, de repente, fazer só tentar assim, tá? Não ficar muito tempo fazendo, mas a gente pode tentar fazer algumas coisas assim, pegar algumas coisas do zero para vocês verem como é que faz também, não ficar só editando só o que está pronto. Aí a gente pode até criar uma logomarca para quem quiser, Ô, fazer umas Marcos, análises de cores. Oi. vou fazer só uma observação. Ultimamente eu tenho explorado bastante essas ferramentas, e principalmente unindo o que eu faço no Canva, unindo com o que eu faço no CapCut, e tem dado um resultado muito bom, né? Eu tive vídeo dessa semana aí que deu 20 mil visualizações por eu estar unindo as ferramentas do Canva com o do CapCut, com áudio, sabe? Fazendo a coisa ali com aparência profissional, porque o Canva ele dá isso para você. Ele tem lá alguns vídeos que estão semi-prontos, você consegue organizar de uma forma, aí o que você cria lá, você pode jogar no CapCut e montar. Eu sei que eu tive muitos bons resultados unindo as ferramentas, só queria só fazer esse detalhe, porque até eu me surpreendi com o retorno que eu estou tendo. Legal. E o Canva realmente, ele tem uns vídeos muito legais prontos, né? Tem umas coisas muito boas prontas ali que se você souber mexer, você só coloca o seu vídeo no meio ali. E é maravilhoso, é muito bom. Aí a gente também ia falar de exportação, de postar conteúdo, né? Porque essa parte a gente acabou não falando lá no dia, não deu tempo, né? Mas também é uma parte que é importante, também falar, por exemplo, dos tamanhos, né, da resolução, qual resolução é melhor, que tamanho que é melhor. Enfim, a gente vai passar umas horas aí, a ideia seria fazer tudo isso num sábado, tipo, sei lá, das 2 às 5, das 3 às 5, das 3 às 6, aí umas 2, 3 horas, e a gente passar a tarde fazendo mesmo, fazendo, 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 tendo um pouco de teoria, fazendo.
Aí o valor seria 200. Aí no outro dia. Peraí que eu não tô achando aqui. Nossa, tô confuso, com tanta aba aberta aqui. Mudou, né? Mudou. Então essa aqui seria para foto e vídeo. Então, tipo assim, eu acho que seria legal a gente tentar fazer todo mundo junto, foto e vídeo um do outro, foto e vídeo de nós mesmos, sabe? Tipo assim, ter esse contato, aprender a fazer selfie, aprender a fazer vídeo, editar foto, mostrar para vocês também que tem os acessórios de microfone, de iluminação. Então, tipo assim, fazer esse monte de coisa e depois editar tudo. Ou não tudo, né? Mas pelo menos grande parte das coisas. Inclusive, Então. Marco, tem ferramenta que a gente pode colocar aí, que é um teleprompter no próprio celular, onde você pode ler o texto, ninguém vai saber Também. o que você está lendo, você já está apresentando, você vai lendo o texto enquanto está te filmando. Dá para a gente também colocar isso, tira a insegurança no início, que a pessoa ainda está presa muito ao que vai falar tal. Dá para a gente Legal. colocar isso daí. Lá atrás me ajudou muito, eu fazia muito vídeo assim. Eu ia Legal, boa lendo, ideia. ninguém sabia que eu estava lendo, né? Dá para a gente trabalhar isso também. E ele funciona durante a gravação. Ele fica aberto Durante ali o passamento. passando. Legal, E muito bom. é muito legal. Boa E daí? noite, gente. Oi, boa Boa noite, noite. Júlia. Agora deu Júlia. certo. Bem-vinda. Obrigada. Então, assim, desculpa cortar vocês, mas só uma dúvida. Por exemplo, dúvida não, né? Eu acho que seria até interessante. Fala, Ju. Esse treinamento praticamente, né, de como se posicionar, como fazer selfie, vídeos, porque assim, muitas vezes eu já gravei alguns vídeos, postei, né, no meu Insta, como você viu, mas essa questão de como colocar, como posicionar a câmera mesmo, É, como seria se bem isso comportar, mesmo. como a gente ficar, às vezes eu tenho assim, dá uma certa insegurança. Às vezes eu olho, falo e regravo várias vezes porque não gostei, enfim, né? Às vezes a fala até saiu legal, mas aí agora que eu vou ver o vídeo, não estou posicionada muito bem, aí tem que regravar Sim. tudo. Então acho que seria assim muito bom, bem mais prático A gente pode para a falar gente até já de um pegar o certo, pouco, né? falar um pouco de design também, sabe? Tipo, posicionamento mesmo, tipo, se é melhor posicionar de um lado, do outro, no meio. Falar um Sim. pouco de fotografia, sabe? É importante isso. Porque assim, você pode ter o celular que seja, se você não souber posicionar no local certo, com o fundo certo, você não tira. Assim, pode estar filmando com um iPhone. Vai ficar porcaria. Sim. E Verdade. assim, só uma dúvida. No caso, eu não tenho um iPhone, né? Mas assim, Graças a esses Deus. aplicativos. Esses aplicativos, assim, eles, tipo, o meu celular São. também, não, ele tem até que, dá para salvar bastante coisa nele, mas são aplicativos muito pesados? Não. Outra Não? coisa, Ju, tanto o Canva quanto o CapCut você consegue baixar no computador também, viu? Ah, sim. E acessar online no computador também. Pode baixar o Ah, tá. programa, pode acessar online. E a forma de mexer é praticamente a mesma. Eu prefiro fazer edição no computador, às vezes, de vídeo. E dá para mostrar Certo. tudo isso. Porque, Ah, sei lá, isso de é pra... repente você grava e aí, caso você não consiga editar no seu celular, você pode mandar pro computador, né? Fica mais prático, né? É, eu prefiro, assim, eu particularmente prefiro para editar vídeo muito grande. Se for vídeo curtinho, até que não, assim, mas de repente, sei lá, você faz um vídeo ali de 10 minutos e você quer fazer vários pequenos depois, eu acho que acaba sendo melhor, sabe? Sim. Tá, Beleza? era isso. Beleza, obrigada. Valeu, obrigado. Deixa eu passar pro próximo aqui. Esse seria Instagram. Qual que foi a ideia que eu tive do Instagram? Como a gente passou muito rápido aquele dia, então a gente faria assim, a gente mexeria mais nele juntos, né? Então, por exemplo, caso alguém ainda não tenha, seja com dificuldade, por exemplo, de fazer a bio, de colocar link, botão de contato, ainda a conta ainda seja pessoal e não comercial. Mexer um pouco junto na remixagem de conteúdo, criar um calendário de conteúdo, estudar um pouco desses termos estranhos, né, que o pessoal posta, tipo TBT, POV, Trends. Enfim, de fazer uma imersão zona mesmo, para a gente consegue entender esse negócio aí.
falar da diferença dos feeds dos stories, fazer uns destaques juntos. Enfim, aproveitar para tirar dúvidas, sabe? Todo mundo tira dúvida de tudo. Eu sei que o Insta tem muita ferramenta, né? E é legal porque até a gente pode trocar ideia, né? Pode ter coisa que um faz que o outro não sabe que faz, que dá para fazer. Então, acho que vai ser. Tem ferramenta, por exemplo, pessoal, de você programar a postagem. Você deixa para tal horário e ela vai ser postada naquele horário. Você não, você vai trabalhar, vai fazer tua vida, 8 horas da manhã, a postagem ela sai, por exemplo, né? Esse aqui, remixagem de conteúdo, é quando você pega algum conteúdo que você gostou. Você sabe aquelas imagens que a pessoa. Pelo menos é uma das formas, né, Marco? Você pega um conteúdo que está rodando bem na rede. E você entra ali fazendo um comentário daquele conteúdo, tal. Você aproveita aquele engajamento para poder te alavancar também, né? Ou Dá utiliza o super certo, é ótimo isso. super, né? O pessoal consegue ter visualização muito boa quando aproveita o conteúdo que está na trend mesmo aí, né? Não, esses dias eu fiz, eu peguei assim de brincadeira, fiz um post lá no meu pessoal, remixei um negócio, mudei a legenda, mudei praticamente nada e, tipo, teve praticamente 60 curtidas de pessoas que não me seguiam. Só pelo fato de eu ter remixado e colocado umas duas hashtags que o pessoal segue. Sim, dá super certo. Então é um negócio que vale muito a pena fazer também. Esse estudo de hashtag também é importante a gente fazer, né? De pesquisar junto, ver qual que funciona, qual que não funciona. Né? Exato. Dá para ter todos esses detalhes. Sim. Aí. Aí o tráfego pago, né, que eu tava falando, que seria para quando você vai pagar para impulsionar. Então, tipo assim, analisar quando você faz, o público, por exemplo, qual a diferença, né, do público que está no Insta, no Face, no Google, quando que você vai usar um, quando você vai usar o outro, qual a diferença, por exemplo, de você impulsionar pelo Insta, pelo gerenciador de anúncio, pelo Google. Como a gente vai fazer junto também os impulsionamentos, né? Para vocês entenderem onde que faz e como é que faz em cada um, como fazer no Insta, como fazer no gerenciador, como fazer no Google. Avaliar qual tipo de conteúdo que vale impulsionar também. E aí vocês estão vendo que todos os dias seriam R$ 200 individualmente, né? Porque no fim vai ter uma promoção. Né, Alan? Sim. Aquela promoção imperdível, só hoje. E último dia, que pode de repente ser o primeiro, a gente pode ver aí como que vai ser a adesão do pessoal e quem que prefere. Porque aqui já vai ser menos assim, vai ser. Como é que eu vou explicar? Vai ser mais algumas práticas para a gente pensar sobre o nosso negócio, né? No caso, o negócio de vocês, né? Então, por exemplo, quem é o público-alvo de vocês? Quem vocês atendem? Como é que dá para ganhar dinheiro com eles? Pensar, eu posso levar uns quadros e a gente preenche junto. Definir um modelo de negócio é muito importante. Precisa saber, por exemplo, quem são seus parceiros ideais, como que você ganha dinheiro, onde você tem despesas. É algumas coisas que é legal pensar, porque vai ajudar a gente ajuda vocês a verem o negócio como um todo, sabe? Porque eu acho que é uma coisa que às vezes as pessoas acabam não tendo essa visão muito de que elas são uma empresa, de que elas têm produtos, de que elas têm serviços. E quando você passa a enxergar dessa forma, vendo que você tem tudo isso, que tem que definir esse tanto de coisa, parece que fica mais fácil de você se divulgar depois, né, Alan? Não sei se você lembra quando a gente conversou bastante lá na Sim, consultoria do Sebrae. eu sei, é realmente porque você vai posicionar certo, né? Porque às vezes você está atirando para tudo quanto é lado e ninguém sabe exatamente como te procurar e sobre o quê, né? Então, dessa forma aqui, com essas planilhas que o Marco tem, que é coisa que ele já trabalha há bastante tempo e é coisa profissional lá, né? Que ele trabalha bastante no Sebrae. A gente preencheu bastante coisa junto, né, Alan? Sim, é uma coisa que vai fazendo você Para pensar você pensar. e direcionar, entendeu? Porque às vezes você fica de uma forma, a pessoa ela te procura,
mas ela não entende a sua, nem você entende a sua afinidade, o que que é, e nem a pessoa, né? Que tá, tipo, que tá olhando o teu perfil. E muitas vezes você se descobre com uma coisa específica. Exemplo, você pode entender que o seu nicho é criança. É. E começar a crescer nisso, porque você vê que tem pouca gente, você gosta, né? É. E aí você começa a olhar para isso, daqui a pouco, entendeu? Então, assim, ajuda você a afunilar e se posicionar nisso, né? Tem bastante coisa para ser pensada e organizada, hein? Tipo assim, são chaves que viram na cabeça da gente, que ajuda a gente a vender melhor, a se vender melhor. Porque não adianta você saber tudo de propaganda, divulgação e publicidade se você não sabe o que você faz. Sim. Você não sabe o que você faz, para quem você faz. Então, eu acho que é uma coisa muito importante, assim. Tão importante quanto saber mexer nas ferramentas. Aí, conversando com o Alan, né? Então, a gente pensou em fazer nos sábados. Um sábado por mês. Seria um sábado, sei lá, começando em julho, de repente. Acho que dá para começar já. Sim. A gente vê qual que sábado ficaria melhor. E aí, a gente tinha essa ideia aqui, ó. O valor individual de cada um seria 200. Caso feche os 5, a gente poderia fazer por 600, né, Alan? Isso. Parcelando em até 12 vezes. Aí, quais seriam os benefícios, assim, para quem se inscrever? A gente vai fazer um grupo, outro grupo, né, para que não fique naquele grupo anterior. Fique um grupo aqui onde a gente vai poder postar mais sobre as coisas que a gente está fazendo, tirar dúvidas, essas coisas. E também a gente vai conseguir uma aula extra, né, que a gente vai fazer para os 5 primeiros inscritos. Que é, eu não sei se alguém aqui já conhece a Vox2U, já foi na Vox. Eu tenho amizade com o pessoal da Vox e eu vou conseguir um workshop de oratória, que vai ser numa sexta aula nesse caso, tá, gente? Não vai ser dentro das 5, vai ser dentro da sexta. É um bônus aí, né? É um bônus que seria para o professor da Vox, a gente pode fazer essa aula na Vox mesmo, de repente. E o professor vai ensinar técnica de gravação de vídeo, técnica, sim, de falar, tá? Não técnica de como posicionar o celular, mas como se comunicar. De oratória, de como que você se apresenta, como que você inicia, né? Existe uma forma aí que fica, que traz clareza e fica ideal. Eles vão trazer essa informação aí pra gente. É isso. Como um bônus, né? É. E fora isso, né, Marco? Os que escolherem fazer o pacote dos cursos, nada impede, eu quero fazer um ou fazer outro, sem importância. Pode fazer também. Tranquilo, eu quero fazer esse e aquele, tá? Sim. Eu quero fazer dois dali, sem problema. É que esses que tiverem a opção de fazer todos, que a gente entende que é a formação completa, eu vou saber Canva, não vou saber editar vídeo, né? Então, você acaba ficando meio... Então, para esses, vai ter um grupo especial, vai ser um grupo só para quem tiver em todas as inscrições. E ali vai ser aberto para qualquer tipo de pergunta que tiver a ver com isso, né? Uhum. Então, assim, vai ser mais fácil a gente se comunicar, vai ser mais fácil também o suporte que o Marco vai estar dando, porque tudo isso aqui é acompanhado de um suporte, né, Marco? É. Estou tentando fazer aqui, manda um print da tela, vai estar dando esse suporte aí, que é o diferencial de você, ao invés de estar fazendo um curso online, né? Que muitas vezes você está lá. Primeiro que os cursos online, eles não vão ter a prática, né? Você não vai ter alguém na sua mão falando, não, você está apertando o botão errado aqui, ó. Aí vai pegar ali e fazer junto com você. Que eu acho que é a grande diferença, né? Eu vejo que a maior dificuldade, eu explicar à distância uma coisa, ou alguém está explicando na minha frente, eu falando, Marco, eu não estou conseguindo aqui. Exemplo, se tivesse lá para todo mundo entrar no Meet, você viu que muita gente não conseguiu entrar aqui hoje. Verdade. O Marco falava, é aqui que você não está apertando. Ó. E é verdade. Eu entraria e estaria todo mundo no Meet. Ficou 4 pessoas para fora aí que não deu conta de entrar no Meet. Entendeu? Isso acontece. Ah, mas isso aí é fácil. Tá, mas às vezes é um CapCut. Às vezes, por exemplo, o que é simples para mim, que é promover um conteúdo, que volta e meia eu promovo, para a maioria não é. Né? Eu escolhi um público... que o promover não é só você pôr um dinheiro lá e soltar. Eu posso escolher mulheres de 40 a 60. Eu ponho exatamente no meu público. Com um ganho salarial nessa faixa, que são mães. Entendeu? Então, assim, você consegue definir
e ali caio no colo da pessoa a tua postagem, entendeu? É diferente você só lá botar um valor e soltar por Dente, por exemplo. Aí vai para qualquer um, né? Então, esse conjunto de informações, ele de verdade, ele vai proporcionar aí uma expertise aí que eu vou falar para vocês. Para aprender sozinho, leva tempo. É que eu já estou mexendo com isso desde. Vamos pensar aí, que eu peguei 2016, eu já comecei a mexer. E fui aprendendo sozinho, mas foi custoso demais. Custoso aprender errando, fazendo vídeo ruim e etc, né? Hoje, depois de muitos anos, né, eu consigo fazer isso com mais facilidade. Mas e como seria encurtar essa caminhada longa aí, né, e com alguém junto dando esse suporte, né? Então a nossa proposta é essa, porque a gente percebe que é isso, é muita gente que não consegue, precisa de uma receita de bolo para poder fazer o bolo ficar no, nota 10. Acho que é isso. E vai ser bom com esse presencial também, né? Isso. Muito mais fácil, né? É presencial, é tudo na prática, né? É. Porque eu vejo assim, curso online tem bastante. Quantos cursos que a gente compra aí online nem faz, não é verdade? Compra Pior. lá, às vezes vai Pior. dar um ano lá, assim, meu Deus, vou perder o curso, né? Por quê? Porque tem, você vai deixando, né? Agora, um curso desse, você tá ali, você vai fazer. E se não conseguir, vai ter ajuda para fazer, vai ter o suporte, né? Então, assim, a nossa ideia é realmente. E para nós, pessoal, eu falo assim por mim, pelo Marco, a coisa que a gente mais quer é vocês crescendo na rede e poder ser testemunho. Olha, se eu pelo curso que eu fiz lá com o pessoal, hoje eu consigo ter essa facilidade para mexer, eu cresci na rede depois dali. A gente quer muito que no final vocês possam ser o testemunho do resultado que esse curso vai trazer. É. E que vocês também não caiam na mão de gente desonesta, que vai querer cobrar quentão de vocês, milão, para mexer no Insta de vocês e não vai trazer resultado. Que existe, viu, gente? Porque Existe. hoje tem a opção que nem o Marco falou, tem gente que cobra para fazer essas coisas para vocês, É. né? Mas por mês vocês vão pagar um valor aí, na melhor das hipóteses, uns R$ 400 por mês para alguém fazer os postzinhos aí para você, nem sempre do jeito que você quer, Todos iguais, com a mesma cara, né? tudo muito parecido, tipo assim, uma coisa. E aí você não tem independência, você vai acabar pagando uns R$ 400 por mês aí para alguém fazer, até uma hora que você para de pagar também, porque você está dependendo daquilo ali e não está tendo o resultado que você espera. Então, a melhor forma é quando você sabe fazer e você sai da dependência de qualquer outro, né? E tem muita coisa interessante, pessoal. Esses dias mesmo, eu fui fazer um vídeo e eu estava sem ideia. Eu fiquei assim, caramba, o que que eu vou fazer nesse vídeo, né? Aí eu coloquei no, na inteligência artificial para me dar uma ideia de um roteiro para um vídeo onde eu falaria sobre barras de axis para criança. Pessoal, é maravilhoso. Foi dado a sugestão das imagens que eu usaria, o texto que eu usaria, né? Aí você pode pegar aquilo como ideia, modificar alguma coisa, e eu segui tudo aquilo, consegui criar utilizando o Canva, o CapCut, né? Utilizando a programação do Instagram, por quê? Porque vocês vão aprender também a ver, dentro do seu Instagram, o horário que o seu público mais está ao vivo, mais está presente, para você publicar naquela hora, né? Isso aí também é coisa interessante de saber. E aí você consegue um resultado, assim, surpreendente. Querem tirar alguma dúvida, gente? Falar alguma coisa? Não? Tá tudo certo? Júlia, Silvia, O Beth, Marco, pode ó, falar. até quando a gente tem que dar essa resposta? Até amanhã? Hoje? Ah, assim, para você conseguir, né, esses Em 5 dias. benefícios, o quanto antes, né? Os 5 anos, quanto antes, mas Ah, acredito tá, que uma entendi. semana, Aí né, pode Alan? O fazer. que que você acha? Uma semana?
Não, tranquilo, é que assim, a gente vai começar o curso em julho, né? É. É, no caso, os 5 primeiros inscritos têm a possibilidade do curso de oratória no final, que é só para os 5. Aí fica dentro desse tempo aí, tranquilo. Entendi. E daí a gente tem que definir com... Sábado da tarde, né? Sábado à tarde. Sábado a gente tem que definir com os inscritos também, por exemplo, se... Mas eu não sei, acredito que talvez mais no final de julho, né? Começar no final de julho, né? Para dar o start, sim. É. Porque tem, sei lá, tem gente que viaja, essas coisas, né? Pode ser que fique melhor começar no final mesmo. E definir essa data exatamente aí com todos os inscritos, né? É. E vão tudo ser bem. 5 dias? 5 dias. 5 dias, previsão que seja um desse por mês. É, então vai ser julho, agosto, setembro, outubro. A gente vai estar finalizando em novembro, né? E, de repente, o da Vox, para quem fez a inscrição no 5, ele pode ser até em outro momento, né, Marco? Não precisa ser lá no fim também. Não, não precisa. Não precisa. Porque aí a gente combina o dia para esses 5 ir lá na Vox para fazer isso, a aula lá. Então, ela pode ser uma coisa fora aí do... Dessa de repente a gente pode até pensar em fazer antes da aula de filmagem, né? Porque aí eu acho que já fica até mais assertivo. É possível, é interessante. É. Porque aí já tem a postura de voz, o que vai falar, já fica uma coisa, né? É, mais amadora, né? E vai ser um sábado por mês, como é que é? Isso, um sábado por mês. Tá. Aí sim, pode ser que tenha algum mês que tenha 2, por conta desse sexto na Vox. Mas aí a gente conversa bem com vocês antes, né? A gente combina certinho para ver quando que vai ser. Uhum. Até porque tem que alinhar com eles lá, né? Eu tenho uma dúvida que não é sobre esse curso. É o seguinte, de todos os... vamos falar assim, as filmagens, as imagens, tudo que eu posto no Instagram... Eu tenho uma dúvida assim, qual que é o retorno?